Tem que sensibilizar, né? Conseguir sensibilizar. Só uma pergunta, nesse edital foi mencionado lá em Escuro do Batel? Não, né? Em nenhum momento ele foi citado. Nós entramos como engatamos via convênio lá em Escuro do Batel com o IPAR. Tá. Assim que se engata. O Ministério não toma conhecimento da nossa existência. É, isso aumenta a responsabilidade do IPAR. E tem alguma coisa documentada sobre a escola de música nesse documentado, que eu digo fotos tem, com as crianças, vídeos, depoimento no de próprio algum site do Lions Batel, tem bastante. Eu vou dar uma olhada. Sabe o que ocorre agora? O blog da Google ficou fantástico, porque quando você abre, aparece tudo. Você até pode mudar o formato, então você não tem aquele negócio de estar procurando uma página anterior. Todas as inserções individualizadas, postagens, aparece alguma coisa, ou uma fotografia, ou texto, se não tinha fotografia. Então, se você abrir o blog da Escola de Música Lions, né, você vai ter a história deles, né? Isso, assim. Mas então, pais, alguma coisa, porque eu acho importante isso para divulgar, professor Nilson. Nós temos. Tem inclusive a reportagem na televisão. Questão de captação, daí então tem que fazer um cronograma retroativo. Agora entra o nosso amigo que foi diretor, foi dado molestado. Então, é que existem empresas, muitas empresas fazem pagamento de imposto de renda por trimestre. Então, próximo trimestre, vence no dia 30 de setembro. Então, esse material nosso tem que nós produzir o mais rápido possível e ainda fazer a cabeça do pessoal no decorrer de segunda quinzena, vamos dizer, de maio para primeira quinzena de junho, para que lá no final de junho as empresas já destinem para nós uma parcela de recursos. Então tem 30 de 6, 30 de 9 e 31 de 12. São datas mais fortes. 31 de 6, 31 de 9 e 31 de 12. Né? Vocês querem alguma bebida também? Já que eu sirvo? São três datas mais fortes. Muito embora podem captar no intermediário também. Outra forma que a gente podia fazer, em função da experiência que outras entidades já fizeram, uma empresa grande. Como é que chama isso, doutor Chico? Desculpa, como é que chama essas datas? São datas para empresas que recorrem imposto de renda por trimestre. Para bater o imposto de renda, né? São adiantamento, né? Por conta do imposto de renda do ano, trimestralmente faz a estimativa e já vai pagando. De tal sorte que quando fizer declaração de renda ano que vem, mês de abril, praticamente já pagou tudo que tinha que pagar. E a empresa individual é mensal, né? Aí outra coisa que eu podia fazer, aí sim, a habilidade de fazer a cabeça. Então esse material ajuda. Pega, por exemplo, COFEL, só para dar nome, né? Todos os funcionários, a Associação dos Funcionários do COFEL, ou a Associação dos Aposentados do COFEL, coisas assim. Esse grupo de gente que recebe, deduz imposto de renda todo mês, destina 6% do que deduzido, você recebe desconto R$1.000, R$60 destina para a nossa conta. Então, na fonte, no setor de recursos humanos, já desconta 6% do imposto que está descontando de cada funcionário e já destina para, em nome de cada um deles, o próprio Bom Jesus. Quem que pode fazer isso? O Bom Jesus, por exemplo. Não, ele tem que entender o mecanismo. Então, quem fez esse tipo de coisa parecida foi a Receita Estadual com o Pisato. Eles deram para que entidade que me disse? E aí achei, puxa vida, nós também podíamos caminhar para isso. Nós não descontamos imposto, não pagamos imposto de renda. Não, Bom Jesus. Não. O funcionário não paga? O funcionário paga. Então, se funcionário pagará, descontou R$500 no mês, 6% de 500, quanto que é? R$30. Então, 500, Bom Jesus, desconta do funcionário. Ao invés de pagar
aquele 500 direto para a Receita, para a Receita vai R$470,00. E 30 vem para a nossa conta corrente. E aí vem aquela ideia do indivíduo patrocinar um estudante. Se tiver duas, três empresas assim, você já imaginou? Sim. Todo mês, que você entra todo mês, que salário todo mês. E para isso, o que, que tem que fazer? Sensibilizar os dirigentes da associação, autorizar. Ou diretor de recursos humanos da empresa, vender a ideia. E a empresa pode fazer isso sem o consentimento do funcionário? Não, com consentimento. Não, com consentimento. O cara assina um documento dizendo que autoriza. Que gostei do projeto, ao invés de eu ficar depositando todo mês 30 ou R$60,00, autoriza a Recursos Humanos a parte de nenhuma imposto. Entidade pode assinar em nome da pessoa. E depois, no final do ano, emite um documento que... O IPAB vai fornecendo, no nosso caso, o IPAB, né? Vai fornecendo... O comprovante. Não, e na própria declaração financeira do próprio funcionário, já tem lá que tantos por cento foi destinado para a parte social e tantos por cento para a receita. Essa é a parte mais difícil. Quando a empresa lidar com os seus... Porque não, você não tem, assim, muitas ocasiões de reunir o pessoal para falar desse assunto. E você também não tem uma pessoa com essa incumbência na empresa de abordar cada um e falar desse assunto. É um aluno a mais. Se o diretor concorda que isso seja feito, que é fundamental essa concordância da entidade, do contratante, ele dá um número da conta bancária e aí a coisa vem. Que conta corrente do Ministério da Cultura que isso abre. Pode ir direto ao Lions Clube Curitiba Batel, porque aí é, como Lions Clube, vamos dizer, uma entidade sem fins lucrativos, ela pode dizer, não, isso é um dinheiro vinculado a, cria uma conta especial da escola. Não, aí doação, quando se trata de PRONAC, minha opinião pessoal, que o depósito seja feito exclusivamente na conta do Banco do Brasil, que o Ministério da Cultura vai abrir. Tem que ser assim, senão não vale. Daí, e PAB vai fornecer depois. O Nilson fez 10 contribuições de R$100 por mês, deu lá R$1.000. Então esse documento de R$1.000 merece fé perante o Ministério da Secretaria da Receita do Brasil. E a pessoa não tem o trabalho de... E tem que pagar mesmo, né? Pode. Então, se a gente conseguir, se Pisato conseguiu, ou Pisato, seja lá quem for lá da Receita, conseguir concentrar em cima de, descarregar em cima de uma entidade, por que não para nós também? Isso que eu pensei. Desde que haja concordância. Então, essa seria uma estratégia. Essa mais é uma estratégia, né? Extrema, porque o fundamental é o seguinte: o PRONAC é temporário, a escola é permanente. Então nós temos que gerar, vamos dizer assim, uma dinâmica de manutenção da escola. Aí se você pega uma freguesia certa de empresa patrocinador dessa espécie, quando chegar outro PRONAC, é só comunicar, ó, agora o número da conta do Banco do Brasil mudou para tal. Isso é isso que muda. Mas sim, é uma... Eu acho que o caminho ali na FAI, no Grupo Mão Jesus, seria conversar primeiro com o assistente, por causa do sistema. A folha de pagamento está relacionada ao sistema. Uhum. E aí, conversando com ele, a gente verifica que se for diretamente no DI, ele vai dizer assim, não, isso vai envolver sistema e tal. É. Então o primeiro princípio é conversar com o Sente. E daí a hora que levantarem algum problema, a gente diz assim, não, nós já conversamos com o Sente, ele disse que é viável. Aí tudo bem. Então o primeiro passo é conversar com o Sente. Vocês poderiam fazer isso com o próprio lá, serve como aprendizado, inclusive. Como fazer? Exatamente.